pest control, at your service. He got termites. Destroy the lab, put an end to this. We've got to go! This place is going to blow! Salvar o mundo. Às vezes recorremos a um mal necessário. Something tells me a whole lot of people are about to die. Boy, you better run and hide. Here comes trouble. Margot Robbie. Will Smith. It's what we do. Esquadrão Suicida. Quarta, 7 de março. No Max Prime. Como a tecnologia sempre avança. Get technology to help you when you're outdoors. O Max Prime mostra o que há de melhor. Ya no se trata tanto del producto, lo que las compañías se enfocan es en qué es lo que puede hacer para ayudar a tu vida. Consumer Electronics Show 2018. And get to see new products that you haven't seen before, even on media. Cobertura exclusiva. So enjoy, guys. Sábado, 10 de março. 9:30 da noite. No Max Prime. Em 13 anos, Sugar Ray perdeu apenas uma luta. This a real fighter or a clown? E foi para Roberto Duran. Edgar Ramírez. Robert De Niro, Usher, Ana de Armas, Mãos de Pedra, quarta, 14 de março, 10 da noite, no Max Prime. O Max Prime traz mais de 550 filmes, o que significa milhões de golpes, centenas de explosões e Max Prime, tudo o que você mais gosta. I'm sorry, okay? Os piores pesadelos. Get in the goddamn car! Get your ass in there right now! You there. Amanhã, 10 da noite. No Max Prime. Sábado, 10 de março, 9:30 da noite, no Max Prime. Dublagem Miriam Fischer. Elenco: Mauro Ramos, Ronaldo Júlio, Clécio Souto, Eduardo Borghetti. A
Alguns odores são tão marcantes que deixam rastros. Lucky, let's go. Who's there? Do as I say, all right? O Homem nas Trevas. A seguir, no Max Prime.